Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, começando mais um vídeo no canal. Pessoal, eu sou Carla Souza, criadora do Plantas na Varanda. Gente, muito obrigada a cada um de vocês que estão chegando aqui. Você que é nova por aqui, ainda não se inscreveu, se inscreve no canal, amiga. Se inscreve no canal, amigo, para fazer parte da minha varanda, tá? Então, gente, sem mais delongas, vamos para o vídeo. Pessoal, hoje eu quero gravar para vocês os meus comigo, ninguém pode. As folhagens que eu tenho por aqui, gente. Hoje é São João, então é feriado e minha rua é muito barulhenta, carro de som. E aí já viu, né? Não dá para gravar lá fora. Então eu vou gravar aqui dentro um videozinho para vocês, tá bom? Olha só, gente. Eu tenho esse daqui. Eu tenho ele há uns 3 meses, eu acho. Ele era bem pequenininho quando eu comprei ele e a mudinha foi R$ 20, gente, vocês acreditam? Então, eu coloco num pote pequeno para que eles não cresçam bastante, porque aqui em casa não tenho espaço. E assim, eles crescem muito, mas não crescem tão grande como as outras de Fembac, né? As outras comigo ninguém pode. É uma espécie que enche mais do que cresce, entendeu? Gente, e é difícil a gente escolher uma, porque são todas lindas. Uma mais linda que a outra. Olha só essa daqui. Essa daqui, gente, é a Camille. Se não me engano, é assim que é chamada, Camille. Gente, olha que folhagem perfeita. O pintor que pinta essas folhagens é o nosso Deus, pessoal. O nosso Senhor que faz essas folhagens lindas, maravilindas. Eu sou muito grata a Deus por ter na minha casa. Assim como essa, eu também comprei essa bem pequenininha. Essa aqui são duas, ó. Tá vendo? E já vem mudinha ali, ó. E aí eu planto também micaqueira pequenininha, que é para não crescer muito. Gente, eu quero fazer os vasos para essas bonitas. Vou tirar do vaso de plástico, colocar no vaso de cerâmica que eu mesmo vou fazer, gente. Aguardem. Pessoal, eu sempre deixo, ó, na fitalina nas plantas, viu? Muito bom para os insetos, para bichinhos indesejáveis. Então, gente, olha só que folhagens lindas. Eu particularmente sou apaixonada por comigo ninguém pode, gente. Aqui eu tenho uma que eu fiz o replante ontem. Olha cá, eu ganhei, né, esse vaso da Elisa. Eles fabricaram, né? O esposo dela, e me deu esse, gente. Aí eu fui e tava colocando como suporte de planta, né? Só que aí ontem eu coloquei essas duas mudinhas que estavam morrendo, mulher. Amiga, vocês não têm noção, não. Quem tem muita planta, se não ficar de olho em todas, você acaba perdendo as suas plantinhas, né? Porque às vezes tem uns que passam despercebido. Aí eu fui e plantei aqui, gente. Olha que coisa mais linda. Muito linda, né? Olha outra folhagem também que eu acho maravilhosa. É essa folhagem aqui, ó. Gente, parece que pegaram uma tinta e jogaram assim, ó. Sabe que está chapiscando todas as folhagens, pessoal. Que planta exuberante, que planta linda, gente. E eu tenho muitas folhagens de comigo, ninguém pode, gente. É uma mais linda que a outra. Pessoal, vale lembrar que as Diefenbachia são bem tóxicas. Eu tenho crianças em casa, mas elas não mexem nas minhas plantinhas. Tenho mais de 3 anos que eu tenho comigo, ninguém pode em casa. E elas nunca mexeram. Assim também como tem outras plantas que também são. Que também são tóxicas, né? Não, é só comigo ninguém pode, mas essa ela é extremamente tóxica. Então, quem tem criança, cuidado. Quem tem gatinhos, cachorrinhos, né? Pets, tenha cuidado, tá? Gente, olha só que folhagem linda! Olha, olha só, olha o verde dessa folhagem, pessoal. Que coisa mais exuberante! E essa então, nem se fala, né, gente?
muito linda. Aqui dentro tem outra folhagem que era um troncozinho, olha lá. E eu plantei aqui e já nasceu uma, tá vendo? Eu vou aqui pra fora que eu quero ver se dá pra me filmar alguns que eu tenho aqui pra vocês. Olha só, gente, essa daqui, que eu acho que é a mais que tem, né? A mais fácil de ser encontrada, é essa folhagem. Gente, essa folhagem, ela é linda. Essa planta, ela cresce radiantemente, assim, bem rápido, sabe? Ela é muito linda, gente, olha só. Essa daqui é nova, essa folhagem. É muito linda, né, gente? Não tem como não se apaixonar. Olha só, gente, que linda. Outra bonita que eu tenho aqui é essa daqui, gente, que eu sou também apaixonadíssima por essa planta, gente. Olha só, ela é uma planta enorme, ó. Tem um tronco bem grande, né, o caule. E embaixo dela, ela é cheia de mudas no próprio tronco. Ó. No próprio tronco. Gente, e o que eu acho mais lindo nela é justamente esse cheio aqui, ó. Essas folhagens no tronco dela, né? Olha só. Eu sou apaixonada por ela. Quero mostrar pra vocês essa daqui que eu cultivo, ela pendurada, gente. Não sei se dá pra vocês verem ainda. Deixa eu me equilibrando aqui no meio das plantas. Olha só, pessoal. Que planta mais linda. Eu fiz esse suporte aí, ó. Gente, aqui tá muito zoada. Fiz esse suporte e coloquei ela. E ela tá respondendo super bem aí nesse local. Outra folhagem maravilhosa, gente. Essa daqui, ela é muito rara, essa daqui. Muitas pessoas dizem que nunca tinha visto ela, né? E, gente, eu sou grata a Deus por ter essa planta, porque eu acho ela linda, linda demais. E nem todas as pessoas têm ela. Quem me deu ela foi a Elisa também, né? E aqui parece que tá querendo sair prontos, ó. Se sair, vai ser novas mudas, né? Mas até agora não saiu muda dela não, gente. Mas vamos ver, né? Vamos ver. Um outro vasinho que eu tenho, dessa vez dentro de casa também, ó. No meu corredor. Eu tenho esse vasinho aqui, que até tem algumas folhas amarelas. Eu vou estar tirando. Gente, eu tenho esse vasinho aqui também, olha. Coisa mais linda. Olha as folhagens dela, como são lindas. Inclusive, também foi a Elisa que me deu. Eita, gente. A Elisa, ela é uma inscrita aqui do canal. Ela também tem um canal com o esposo dela. Gente, ela sempre, sempre arruma plantinhas pra mim. E eu fico muito feliz, né? Muito feliz mesmo. Olha só. Essa daqui era dela, essa planta. E aí ela passou pra mim, né? E eu fiquei muito feliz. Até uns 3 a 4 meses já. Calma, calma, que está terminando. Outra lindona, né? Essa daqui é o que eu tenho mais exemplares dela, né? Eu tenho várias, vocês viram aí. Mas como é pra mostrar a vocês, eu estou mostrando, né? Também sou apaixonada por essa folhagem aqui, gente. Elas não suportam sol, tá? Olha aqui, ó. Isso aqui foi raios de sol que deu nela. Então, não coloca sua difembáquia no sol, tá bom, gente? Outra bonita que eu estou louca pra colocar dentro de casa, gente, é essa daqui, pessoal. Olha só essa folhagem. Eu sou apaixonada, gente. Demais, olha isso aqui. Olha isso aqui, pessoal. Olha isso. Gente, essa daqui, ela fica meia sombra. Também foi a Elise, vocês acreditam? Ela pegou a mudinha numa caqueira que tá jogada numa calçada. Várias mudas. Aí ela foi e trouxe essa pra mim. Ela era bem pequenininha, gente. Bem pequenininha mesmo. Acho que ela era aqui, assim. E olha o tamanho, Elisa, que já está enorme. Gente, eu não vim para meu banheiro não, né? Sim, pessoal, eu vim mostrar essa daqui, que ela é bem diferente, pessoal, no meu banheiro. Desde quando eu comprei ela,
Ela é cultivada aqui no meu banheiro, gente. Olha só a folhagem dela, como é bem diferente. E aqui vem as mudinhas, né? Então, gente, qual a sua preferida? Se você gostou de alguma, deixa aqui nos comentários, tá? Se você também, como eu, apaixonado pelas folhagens, comenta aqui, gente, deixa o seu comentário. Eu vou amar ler o comentário de vocês, tá bom? Então, espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês, como eu, também sejam apaixonados por plantas. Não importa a planta, gente. Eu sou apaixonada por qualquer tipo de planta. Eu amo. Desde aquela mais surradinha até as folhagens mais lindas, exuberantes. Eu sou apaixonada. Então, deixa seu like, que é muito importante, gente. E obrigado por cada inscrito. Estamos chegando aí aos 900 inscritos. Eu estou muito feliz. Muito feliz. De verdade, um beijo e até o próximo vídeo.